dia, boa tarde, boa noite, galerinha. Então, galerinha, nós estamos iniciando mais um vídeo aí para vocês. Convido a vocês ainda que não for inscrito, deixa o joinha, se inscreva no canal para estar dando uma força pra gente. Então, galera, eu vou mostrar um negócio aí para vocês. Eu não tinha mostrado antes porque fez uns dias de sol, aí eu demorei para mostrar para vocês, mas vou mostrar agora. Quando foi no dia 2 de São José, no dia 2 de São José eu plantei uns milho, mas só que fez um dia de sol, aí falhou muito, bastante mesmo. Mas quando foi, deu uma chuvadinha aí, os que escapou, aí eu vou mostrar pra vocês ali. Vou mostrar pra vocês. Aqui, galera, e comer na fogueira de São João. Olha isso, que maravilha. Aí, galerinha. Tá vendo? Que bênção de Deus aí, ó. Tá vendo? Foi pouquinho, galerinha. Porque, mas como se diz o ditado, pouco com Deus é muito. Aí. Tá vendo aqui, ó? Que maravilha aí, ó. Tá vendo? Pra nós comer na fogueira de São João, galerinha. Na fogueira de São João tá maduro. Aí, ó. Falhou, tá vendo, galerinha? Aí eu plantei aqui, ó. Tem esses aqui. Tá vendo? Por aqui, ó. Pé de feijão aqui, ó. Tem esses aqui. Aqueles ali, aqueles pés ali, já foi plantado já depois que choveu um pouquinho, aí eu plantei. Aqueles pés ali. Esses aqui tá tudo assim, tá vendo? Então, galerinha. Tá vendo aí? Não ia mostrar porque é pouquinho, mas eu resolvi mostrar. Eu não ia mostrar porque é pouquinho, mas eu resolvi mostrar pra vocês. É como se diz a ditado, né? Pouco com Deus é muito, né? Tem um pé de jaca aí. Tem uma jaca ali, tá. Amanhã ela tá boa, tá madura. Jaca mole. Tá aqui, ó. Aquela ali. Amanhã ela tá madura. Tá vendo? Olha. Ó. Molegão, tá vendo? Amanhã ela tá boinha essa aqui. Amanhã nós passa ela no peito. Tem um pezinho de cana ali. Esse pezinho de goiaba. Esse pezinho de goiaba aqui sempre já vem dando furado. Aí nós não tira dele não. Deixa pros bichinhos comer, os passarinhos. Os passarinhos comer. Tem os pés de banana ali. Caixa de banana, olha lá. Pé da acerola. Pé da acerola aqui, ó. Tá vendo? Tá botando acerola? Ah, carinho. Acerola. Olha como é que ele tá da acerola. Isso aí é bom, né? Pra fazer suco. Ah, galera, não sei mostrar um negócio aqui pra vocês. Não sei na região de vocês aí como é que chama. Esse limão aqui, ó. Esse limão aqui pra gente é limão cravo. Porque ele foi plantado de enxerto. Entendeu? Aí o pé de laranja morreu. Aí criou o pé de limão. Ainda chama aqui limão cravo com esse limão aqui. Esse limão bom medonho, tá carregadinho, tá cheio de limão. Tá cheio de limão aí, tá vendo? Tem meu galpão aí, que eu criei minhas galinhas. Tá tudo aí as galinhas. A galinha caipira aqui, galinha caipira. Eu criei também. Aí, ó. Galinha caipira aí, ó. Tá vendo? Minhas galinhas aí. É. Minha galinha caipira aí. Meu galo, ó. Meu galo aqui, ó. Olha ali, ó, o galo aí. Olha ele ali, ó. Olha ali o galo. É. Tem meus bichinhos também, galera. Foi não pegar põe um ovinho aí, uma coisa e outra. Em vez de quando nós pegar um e ó. Faz um guisado. Então, galera. Dá uma força aí pra gente. Aí se você que merece aí. O vídeo aí. Dá uma força pra gente. Tem a cozinha ali. Ele tem.
Essa aqui que nem vocês já sabem já. Eu fiz um chaminézinho aí. Eu improvisei, né? Improvisei um chaminézinho aí. Aí. Então, galerinha. Muito obrigado a todos. Então, galerinha, quem não foi inscrito ainda, se inscreva aí. Que se vocês for chegando agora no canal, dá uma força aí pra gente aí. Se inscreva no canal pra estar dando uma força aí pra gente. Deixa o like, se inscreva. Então, galera, finalizar o videozinho aí. Muito obrigado a todos. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, galerinha. Se Deus quiser. Tamo junto. Valeu, galerinha.